Ele chegou! Oh, mas que honra de ter o califa Gabunde do Pulganistão como hóspede. Ouvi dizer que é extremamente raro o califa sair do seu reino. É, e dizem também que ele é um mago. Essa coisa toda me cheira a problema. Ora, qual é, Iago? Nem todo mago é mau. Ah, é? Senti um que não seja. Vai lá e diz aí. Tá na pontinha da língua, não é? E que tal aquele que me atingiu com aquele feitiço de sumir um bico, hein? Metade do meu focinho sumiu e eu pareci um idiota! Ah, eu gostei desse mago! Ele lá e eu aqui! Aquele feitiço teve suas vantagens. Belo turbante, o que está pegando? Não lembra, gênio? Do califa Gabunde? Chegou meio cedo, né? Mais ou menos um dia. Está aqui agora. Agora? Ele ia vir hoje? É hoje! O que eu vou fazer? O que eu vou fazer? A barba. Idiota. Roupas. Preciso de roupas. Italiano, muito, como se diz, provocativo. Esquece o provocativo. A esses preços eu fico com o poliéster. Isso, pronto. Opa, o macaco precisa de um penteado. Vagabundi, é uma grande honra receber o senhor em Agrabah. Estendo a minha mão num gesto de boa vontade. Eu lhe agradeço, sultão. Contudo, lamento, pois não me é possível retribuir essa cortesia. Magos, Aladim, são esquisitos, mesmo. O senhor é só... Uma cabeça? Exato. Um recente acontecimento, eu lhe asseguro. Que estranho. Tem que haver espelhos. O senhor não foi sempre dessa maneira? Quem lhe fez isso? Eu mesmo. Ou mais precisamente o meu próprio corpo de coração malvado. Eu vim até você, Aladim, porque as suas proezas são legendárias através dos sete desertos. Eu preciso de seu auxílio para reunir-me com meu desafortunado corpo. Mas o senhor é um mago? Por que precisa de mim? No meu presente estado, veja, eu estou impotente. Pois é o meu corpo ausente que controla a minha mágica. Contudo, quando eu estiver recomposto, a minha cabeça vai reaver o controle do resto. Tem que haver algum alçapão. E quanto ao seu povo? Ah, com grande mágoa, lamento informar a todos que o meu corpo de coração malvado domina-o com uma mão de ferro. Diz que estamos lotados e leva ele até a porta. Vai fazer o quê? É só uma cabeça. Vou ajudar a libertar seu povo. Quão agradecido eu fico, Aladim. Eu sabia que podia contar com seu bom coração.